Aí galera, ó, o vento galera, tempestade. Pessoal, caiu até pé de água nessa rua aqui, eu vou virar aqui pra você ver. Tá vendo aí pessoal, aí caiu até água galera, ó. Tá vendo aí pessoal, caiu a árvore aqui na rua em casa, né? Tá vendo aí? Caiu a árvore aqui na rua em casa. É galera, o tempo aqui hoje tá. Vou virar aqui galera, olha como tá galera. Tempestade galera. É galera. O vento aqui tá forte galera. Olha pessoal. Meu Deus do céu galera, olha o vento. Tá vendo aí galera? Esse aqui faz gripar a gente, galera. É, galera, como tá o tempo, galera? Meu Deus do céu. É só Jesus casa, hein? Eu vou só gravar um pedaço aqui, galera. Eu vou pra casa, viu, pessoal? Eu vou gravar um pedaço aqui, que pouco eu vou pra casa, viu? É muito perigoso esse vento assim, viu? Olha a criança brincando das pés de árvore. Esse aqui é o furacão, galera. É perigoso, viu? Olha, galera. O vento forte carregar, galera. Eu vou pra casa, depois mais tarde aí, né? Aí faz o vídeo, beleza? Aí galera, caiu o pé de árvore em casa aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Meu Deus do céu, aí, ó. Beleza? Você já ouviu, galera? Já tô voltando, beleza?